E aí, travesti? Beleza, bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. O tema de hoje é uma coisa que eu nunca fiz, mas hoje eu vou fazer, porque, né, eu nunca fiz. Então, é uma novidade pra vocês. O vídeo de hoje é um tour pelo meu corpo trans, meu corpinho, peitinhos trans. E, incluindo nisso, um tour pelas minhas tatuagens, porque não tem como fazer um vídeo só sobre as minhas tatuagens, porque, basicamente, elas não têm significado. Tipo, eu vou falar o porquê eu fiz, basicamente. Porque, ai, acabou de nascer um sol aqui. Mudou até a iluminação, gente. Nossa, que eu tô gravando na frente da minha janela, e aí eu botei uma cortina branca. E agora refletiu tudo na minha cor. Ó, só, nossa. Mas enfim, vamos começar de baixo para cima. Corpinho trans, a louca. Bom, esse é meu cabelo. O meu cabelo, ele é bem enrolado, na verdade. Meu cabelo é tipo 3B, ele não é crespo, mas ele é enrolado. E eu nunca gostei de cabelo enrolado. Inclusive, quando eu tinha 12 anos, eu fiz minha primeira progressiva. Eu nunca me senti tão bem e tão bonita. E tipo, minha autoestima explodiu, assim, foi incrível. Então, desde então, eu sempre aliso o meu cabelo. Mas, sei lá, eu tenho preguiça de ficar fazendo chapinha. Então, tipo, eu sempre faço a progressiva. E aí, tipo, foda-se, sabe? Seja o que Deus quiser. Não fica enrolado. Também não fica 100% liso, mas, tipo, fica num jeito que eu consigo gostar, entendeu? Tipo, não fica aquele enrolado. Porque eu realmente odiava cabelo enrolado em mim. Tipo, eu consigo achar bonito em qualquer outra pessoa, mas em mim é uma coisa que pra mim não combina, não bate, não é quem eu sou. Abaixei um pouco a câmera aqui só porque eu não tava usando o enquadramento. Bom, aqui tem minhas sobrancelhas, que nem sempre foram bonitinhas assim. Nem sempre minhas sobrancelhas foram preenchidas e bonitinhas assim, porque geralmente eu sempre fazia minha sobrancelha com gilete e eu conseguia cagar nela. E eu, sei lá, um ano pra cá eu aprendi a cuidar delas e elas são bem elogiadas por vocês. Bom, na minha cara é isso, né? Vocês já viram muito minha cara nesse canal, então acho que da cara não tem muito o que falar. Vamos mostrar as partes que vocês ainda não viram? Vamos? Então vamos. Bom, gente, aqui tem meus peitos, meu sovaco que não tá com a depilação em dia. Aliás, mais ou menos, né? Tá, aqui temos meus peitinhos trans. E vemos a nossa primeira tatuagem. Eu tomo hormônio, vai fazer um ano. Aliás, já... acho que fez, enfim, tá pra fazer um ano, esse mês faz um ano, eu acho que já fez, inclusive. E a primeira tatuagem que eu tenho é essa rosa escrito Miss You, saudades, né, amores? E, tipo, não tem significado, eu não fiz porque eu tava com saudade de ninguém, mas eu sou uma pessoa que sente muita saudade, eu sinto muita falta, tipo, de coisas, de pessoas. Eu sou o tipo de pessoa que você vem me ver, aí no dia seguinte eu já mando oi, saudades, porque, sei lá, gente, eu sou muito afetiva, entendeu? E nessa parte é isso. Meu peito, ele cresceu. Aliás, não é grande assim, tá? É que esse sutiã, ele tem um enchimento bafo aqui embaixo, que aí dá um negócio. Mas enfim, meu peito é grande sim. A louca. Bom, mais embaixo aqui eu tenho minha tatuagem, que foi a minha tatuagem dos 100 mil inscritos. Que é uma peixeira. A louca. É uma faca escrito Barbit. Ela tá um pouco falhada, preciso retocar, inclusive. Mas, tipo, sei lá, nada do que marcar mais a minha vida e esse momento da minha vida do que uma tatuagem. Então eu tenho essa tatuagem que é uma faca escrito Barbite e a Barbizinha aqui. Bom, descendo mais temos a minha barriga e outra tatuagem. Mas ó, a minha barriga é quando eu comecei a tomar hormônio. A minha barriga quando eu comecei a tomar hormônio foi uma coisa que me incomodou muito. Porque a gente costuma inchar muito quando o hormônio começa a fazer aquele efeito. Mas hoje em dia ela super se adequou ao meu corpo e eu gosto muito dela. Gente, eu não tenho barriga seca, tá? Isso daqui, ó, é tudo gordura. Eu sento, ela faz dobrinha. Aliás, não fez agora porque eu não sentei, mas... minha barriga não é perfeita, sabe? Eu faço academia, mas tipo, de vez em nunca. E é isso. E aqui temos outra tatuagem. É uma tatuagem que eu não gosto muito, porque assim... não ficou muito como eu queria, mas eu gosto dela, as pessoas gostam dela. É... a perninha aqui, essa perninha, ela é meio gorda. Por quê? Porque era pra ser assim, mas não tão gorda, entendeu? Mas enfim, gosto. Um dia eu apago, a louca. Aqui temos o meu pinto, a louca. Eu estou acuendada pra não levar um strike do YouTube. Mas enfim, nossa, eu nem sei o que eu tô mostrando na câmera. Estou com a minha cuequinha. Cueca é uma coisa que eu nunca larguei. E eu pretendo nunca largar, porque assim, cueca teoricamente é feita pra quem tem pinto. E eu tenho pinto, então eu vou usar assim. É isso. E sei lá, não tem muito o que falar, na verdade, né? A minha bunda tem estrias.
não sou perfeita. Quando eu comecei a fazer terapia hormonal, começaram a nascer várias estrias em mim. E são estrias grossas e, tipo, em relevo. A minha bunda também é cheia de estria. Eu tenho dos dois lados, inclusive. Essas daqui estão um pouco mais vermelhas. E na bunda eu também tenho. As estrias foram a coisa que mais me incomodou no meu corpo. Eu fiquei realmente muito triste por ter estria, porque a minha bunda sempre foi aquela bunda perfeita, aquela bunda polida, lisa. E aí, quando começaram a nascer as estrias, elas ficaram muito vermelhas no começo, porque quando eu comecei a fazer terapia hormonal, o meu corpo, ele, tipo, explodiu. Eu nunca tive um nível alto de testosterona. Então, tipo, quando eu comecei a tomar hormônio, as coisas aconteceram muito rápido, o meu peito cresceu rápido, o meu quadril, que é essa parte aqui, ó, também cresceu muito rápido. Eu ficava feliz porque eu olhava o meu corpo, eu conseguia ver finalmente uma silhueta feminina, porque antes o que eu via era só o ombrão de macho e aqui para baixo, tipo, reto. Isso me incomodava muito e hoje em dia eu consigo ver uma silhueta. Porém, antes isso me afetou muito. Tipo, eu ficava, meu Deus. E aí eu não tinha dinheiro pra comprar esses creme caríssimo de estria. E eu ficava, gente, fudeu. Fudeu, que agora, nossa, acabou com a minha vida. Eu não sei mais como eu vou fazer na minha vida. Mas enfim, hoje eu super aceito minhas estrias. É tipo, foda-se. Sei lá, eu posso me incomodar um dia que eu vá pra praia, vou usar um biquíni, alguma coisa assim. Mas assim, atualmente, com o meu corpo, eu estou, tipo, super bem, super feliz, não tá me incomodando. E é normal, viu, gente? Estria é normal, mulher tem estria, todo mundo tem estria, homem também tem estria. Então, vamos aceitar as nossas estrias, tá bom? Olha só, meninas, mudamos um pouco, coisa que não é pinto, tá? É espaços para colocar pintos que não colocamos. Bom, aqui tem minhas duas últimas tatuagens. São as minhas preferidas, claramente, porque sempre ficam expostas e não sei o quê. E bom, essa daqui, aliás, eu vou começar por essa porque essa foi a minha primeira tatuagem. Essa daqui foi a primeira tatuagem. Eu que fiz o desenho dela. Eu juntei duas tatuagens. Tem uma que é muito famosa no Tumblr, que é de um homem com a cabeça cheia de negócios. Tem uma que eu nunca mais consegui achar, mas é que é uma menina de cabelo curtinho e com a cabeça, tipo, com celeiros, assim, e tipo, os ETs jogando raio nos celeiros. E aí eu falei, meu, eu quero uma coisa parecida com isso. E aí eu montei com o meu tatuador, o nome dele é Tadeu. Credo, isso aqui tá muito feio. Socorro. Olha, tá fazendo uma buceta, gente. Que isso, garota. E aí eu falei com o meu tatuador, o nome dele é Tadeu, e a gente montou junto, juntou as duas. Então, tipo, foi o menino. Se vocês. Eu vou colocar uma foto do lado. Se vocês verem, tipo, é bem parecido os traços e tal. A ideia da tatuagem. E em vez de ser celeiros, a gente colocou os ETs exterminando os planetas. E assim, ficou muito bom. Doeu pra fazer? Doeu. Esses pontilhados aqui, gente, foi a morte, foi o soco no cu. Essa foi a minha tatuagem que mais doeu, assim. E aí, então, temos essa, que é mais recente. Que, assim, também, sei lá, gente, nenhuma tem significado. A única que tem é essa daqui do Barbit, que eu fiz pro canal e do. Ai, meu peitão tá aparecendo. E assim, gente, nenhuma tatuagem minha tem significado. A única que tem é essa daqui do Barbit, tá? E talvez essa era o peito, né? Que significa eu sentir saudades dos outros. Mas essa eu só gostei do desenho. Todo mundo que olha acha que eu tenho fetiche em BDSM. Porque a menina tá amarrada, mas não tem. Inclusive, não gosto. Inclusive, se me amarrar no olho do saco, eu vou dar um socão na sua cara. E é isso, não tem muito o que falar. Tipo, a moça tá amarrada e. Mas, se for pra dar um significado pra esse negócio, eu vou falar assim: a gente é amarrada na nossa própria cabeça, a gente não consegue se desconstruir, fica presa aos nossos próprios pensamentos, tá? É isso que significa, viu? Ele tem. Vocês gostaram do meu fundo de guarda-roupa? Vou começar a gravar vídeo aqui, hein? Hã? Hello, girls! Welcome to my new video on my YouTube channel. Galera, aceitar o corpo não é um processo fácil. Ainda mais quando você é trans. Ou quando você tem algum problema, tipo, sei lá, que você se sinta gorda ou sinta magra demais. Mas o primeiro passo para você começar a mudar isso é você se aceitar e ter calma. Porque mudanças demoram sempre, tipo. Aliás, as que vêm pra foder a sua vida geralmente acontecem de um dia pro outro, né? Aí você percebe que você tá fudida. Mas as mudanças que a gente quer, tipo, mudar um corpo, leva tempo.
Não é de uma hora pra outra. Não é um feitiço, tá bom? Sei lá, eu não tenho muito o que falar pra vocês. Eu não sou o tipo de pessoa que fica falando sobre autoestima e tal. Mas, assim como muita gente, eu já também não gostei do meu corpo. E hoje em dia, eu tô super satisfeita com ele. No começo da minha transição, eu falava que eu queria fazer milhões de cirurgias. Hoje eu não quero fazer mais cirurgia nenhuma. Porque eu tô tão feliz com o meu corpo. Que realmente, tipo, se eu for fazer alguma cirurgia, vai ser um transporte capilar pra colocar uma peruca grudada na minha cabeça, assim, humana, e nunca mais sair. É o único que eu quero fazer. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, seu compartilhamento. O meu cabelo, eu sei que vocês gostam muito dele. Vocês sempre comentam aí. Nossa, a Barbie é muito bonita. Vocês também gostam de mim com óculos. Vou colocar até meu óculos agora. Sim, gente, tem grau. É 1,35 e 2. Sossega assim. Bom, é isso. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Se inscreve no meu canal. Compartilha nas redes sociais. Manda pro seu amigo. Meu corpinho trans. E é isso. Se eu tomar strike nesse vídeo, de novo, vou ficar bem triste. E, gente, pelo amor de Deus, se tem alguma trans aí, não se espelhe no meu corpo, não se espelhe no corpo de qualquer outra pessoa, porque corpo é uma coisa individual, tá? Cada um tem o seu, cada um tem o biotipo. Então, assim, não fique triste, sabe? Eu sou super privilegiada, tipo, privilégios real, tenho. Meu corpinho é super de garota, tipo, enfim, tá? Eu não sou um padrão, ninguém tem que ter um padrão. Ser mulher trans é você se sentir uma mulher trans, não parecer com uma, porque nada parece nada, tá bom? É isso.